você acha que já aconteceu essa situação? Já encontrou com um amigo, com alguém, falou, mas onde é que você estava? Eu te liguei para te convidar para uma festa e não consegui falar com você, deixei recado, ninguém te passou o recado. Olha, pintou um emprego, aquele emprego que você estava querendo e ninguém te passou o recado. Sabe por quê? Porque você não tem o pager da Conectel, o pager da Motorola. Então a Conectel, junto com a Motorola, essa semana está fazendo uma promoção para que você tenha o pager e seja localizado, para quando tiver aquela festa, quando pintar aquele emprego, você, no ato, vai ser chamado, vai olhar, vai ligar e vai ficar muito contente, tá? Então, aqui está o pager, é o Advisor Gold da Motorola, é um top de linha. E essa semana, aqui na Conectel, você paga quanto? Paga R$126,00, mais uma taxinha de adesão de R$39,00. Tá, agora se eu não tiver esse dinheiro, R$126,00 para pagar a vista, você vai fazer em três vezes? Faço em três vezes, sem juros, sem nada. Agora, se não der para você pagar em três, facilita até mais, só que já tem acréscimo. Agora tem uma outra coisa legal, é o seguro. Como é que tá o seguro? Ah, a Conectel tá dando um ano de seguro grátis nesse aparelho. Essa semana na promoção. Então você veio pra cá pagar R$126 no Advisor Gold e ainda tem um ano de seguro gratuito. E além dos recados, esse aparelho ele também transmite o índice financeiro, as principais manchetes de jornal, temperatura e trânsito também. Olha, que comodidade, só você ver os seus recados, se você quiser você liga, se não, não, então vale a pena ter. Eles estão aqui de segunda a sexta, das 9 às 20 horas, sábado das 9 às 18 horas, aqui no Paraíso, o endereço de vocês. Avenida tá Bernardino de Campos, 115, Paraíso. Telefone. 253-0400. Então, olha, aproveita, gente, porque um pager, como eu disse, é comodidade, né? E você fica por dentro de tudo, você é localizado, aonde você estiver, a hora que for, né? Você é muito legal, é uma privacidade ter pager, eu acho que vale a pena. Então aproveita essa semana, que a Conectel tá fazendo junto com a Motorola para você.